Venham aqui, mosquitos! Vejam o que acontece! Sim, vocês são apenas batatas pequenas e gordas com asas que só trazem às pessoas dor, dano e coceira! Steven, você esteve no meu quarto? Não sei do que você está falando! Ah, qual é? Ah! Você gosta dessas batatas, Cooper? E aí, camarada? Eu estava lavando o rosto, respirei as bolhas pelos meus orifícios nasais e senti como se tivessem entrado no meu cérebro. É como se eu tivesse inalado 2 bilhões de galões das pimentas mais picantes do mundo, assim como... E é por isso que eu não lavo mais o meu rosto. Vai embora, vá. Oi, Steven. Não há nada com que se preocupar. Eu vou apenas limpar seus dentes. Mas antes de começar, preciso saber. Você tem... usado fio dental? Sim! Todos os dias? Você jura? Sim! Eu prometo! Então por que eu vejo... um Cheeto de 10 anos? Isso é um nugget de dinossauro? Ah, sim! Esse é o meu lanche de dentista! O que é lanche de dentista? É o lanche que você come antes de ir ao dentista! Óbvio! Isto é... um peru de jantar? Como ainda está quente? Um Flaming Hot Chibo por dia, amigo! Um Flaming Hot Chibo por dia! Sim! Alimenta o fogo! Debra, cancele meus compromissos da tarde. Eu vou com tudo. Temos uma nova degustação para vocês. Sabor Flaming Hot de Chibos. Eles são como bolinhas picantes. Nada picante. Está tudo bem. Não é picante. Uau! Você ainda dorme com uma luz noturna? O que é? Tem medo do escuro ou algo assim? Quê? Não! Nem pensar! Ter medo do escuro é coisa de bebê! Eu não preciso dessa luz noturna! Viu? Não tenho medo! Nada de medo! Mesmo que possa haver aranhas se aproximando de mim agora! Ou um monstro saindo do armário! Ou um fantasma bem aqui! Algo está me tocando! Quer que eu ligue a luz noturna de novo? Sim! Não conte a ninguém! Por favor! Estou tirando o lixo como em qualquer outro dia! Estou tirando o lixo como em qualquer outro dia! Estou tirando... Espera um minuto! Todos estão tão quietos! Hora de começar esta festa com uma bomba!
Este cobertor não é grande o suficiente para nós dois! Ah, não! Eu sou maior, preciso de mais cobertor! Mas eu estou congelando! Não tá vendo? Vou morrer de frio! Ei, Parker! O Murphy está prestes a fazer xixi nos seus sapatos! Onde? Ah! O quê? O quê? Você está me encarando! Não, eu não sou! Sim, está! Você quer que eu olhe pra parede? Não há mais nada nessa sala para olhar! Você está apenas aí sentado sendo um bobo ou não fazendo nada? Então talvez eu esteja me perguntando quando você vai se levantar e vá me levar para pegar os tacos que você prometeu! Mais alguma coisa a dizer, seu mal-humorado? Não, não acho! Meus lábios estão tão secos! Ah! Eu preciso de protetor labial! Que diabos! Cara, você está fazendo uma bagunça! Parker, cadê o protetor labial? Está naquela xícara com a carinha sorridente ali. Nunca usei esse tipo de protetor labial antes! Oh, que chique! Oh, cheira meio bem! Começou a queimar! Que tipo de protetor labial é esse? Você não leu o que estava escrito? Nossa, seus lábios! Eles estão tão rosados! Isso é ridículo! É tudo culpa sua! Meus lábios estão coçando! Estão vermelhos! Sinto-me inchado! E estão quentes! Preciso pegar gelo! Não ponha gelo nos seus lábios! Você fez isso consigo mesmo. Aquilo não era o protetor labial. Aparentemente, Parker diz que eu preciso pentear meu cabelo. Então, acho que é isso que vamos fazer hoje. Obrigado. Muito obrigado. Ah, eu gosto! O que você está fazendo? Eu te disse que pentear meu cabelo teria consequências! Isso é um dinossauro gigante? Eu tenho que ir abraçá-lo! Eu te amo, dinossauro. Meu Deus! Ah! Te peguei, seu pequeno Gruber! Você estava aí o tempo todo? Saia do meu quarto! Ai! Eu preciso realmente ir ao banheiro! Estou tentando fazer algo importante aqui! O que você está fazendo? Preciso do banheiro! Não é um vaso sanitário! É um vulcão! Tire-os daqui! Cara rabugento mexendo com meu vulcão. Ah, não! Recue! Ah! O duplo nugget de dinossauro é meu! Cara, não. Eu peguei primeiro, sério. Não pegou, não! Nossa, sua cabeça é tão pesada! Como diabos você consegue segurar isso o tempo todo? É porque sou muito forte, Dan, seu Goober! Diferente de você! Olha esses braços de espaguete, Parker! Você malha, cara!
cara. Precisamos fazer alguma coisa. Não posso ficar assim pra sempre. Ou será que podemos? Oi, Bianca. Sou eu, Steve. Ah, Parker. Deveríamos sair para um encontro esta noite. Só eu e você. Vou te buscar um pouco depois das 7. Meu pequeno estegomassauro. Eu te amo. Ei, Steven, volta aqui. Não, não tem nenhum Steven aqui. Eu sou o Parker. Steven! Estou conseguindo! Estou dirigindo! Parker, estou dirigindo de verdade! Steven, você precisa virar o volante! Não me diga o que fazer! Sou um motorista licenciado! O cara no começo da corrida me deu isso! É o que achei! Senhor motorista de banco traseiro MacGuber! Você comer isso rápido, antes que o passeio comece. Parker, eu sou um profissional. Como você quiser. Eu te disse que eu era bom nisso. Pimenta moída na hora. Estou bem, obrigado. Eu quero um pouco! Eu quero um pouco! Você não sabe que pimenta faz você espirrar? Eu não me importo! Me dê a pimenta! Eu não vou espirrar, só um pouco mais. Tem certeza? Isso é muita pimenta? Estou bem, estou bem. Olha isso. Mamma mia, isso é um monte de catarro. Apenas me dê a conta, por favor. Apenas me dê a conta. É dia dos dinossauros, Parker! Eu tenho nuggets de frango de dinossauro! Eu tenho... Ah, cupcakes! Eu tenho um presentinho pra você! Aqui, seu presente! Eu não vou vestir isso! É o dia dos dinossauros! Eu odeio isso! Eu gosto! Roar! Pra ver porque ele gosta disso. Parker tem comido meus nuggets de frango em forma de dinossauro. Fui à loja para pegá-los e agora não posso ir a lugar nenhum e ele comeu todos. Então vamos confrontá-lo. Olha só quem resolveu aparecer. Senta aí. E aí? Você decidiu comer meus nuggets de frango? Não. Sim, você comeu. Quê? Eu não comi nenhum deles! Tudo bem! Você comeu! Não estou bravo! Nem estou mais bravo! Tá bem? Beleza! Então tá tudo bem. Então, deixa eu te contar uma coisa! Você tá ficando bem cheinho! Sério mesmo, cara! Você deve ter ganhado uns 20 quilos! Porque você... Você comeu meus nuggets de frango! Steven, seu quarto está uma bagunça! Você precisa arrumar isso! Ai, isso é ridículo!
O que você fez? O quê? Você disse pra eu tirar o lixo do meu quarto! E você colocou no meu carro! Eu fiz o que você mandou, seu Goober! Vem cá, você! Ah! E aí, Buddy? Olha aquele dinossauro! Olha o Dino! Que diabos! Oi, amigo! Apenas me passe o dinossauro e eu vou colocar álcool em gel nisso. E podemos esquecer que essa altercação aconteceu. É meu! Você passou seus germes para ele! Eu te amava, Chunk! E agora você está coberto de meleca! Amigo, vamos lá. Eu não quero te machucar. Me machucar? Ah, meu Deus, Parker! É um travesseiro! Seus braços são tão incrivelmente fracos, eles são como espaguete. Você nem mesmo possivelmente... Você é um alienígena? Quero uma guerra de travesseiro! Ah, qual é? Você não pode me machucar. Estamos no espaço. Nem tem, tipo, gravidade ou algo assim. Tá bom. Acho que terminei com as lutas de travesseiro por hoje. É dia do Dino! Vamos ao Museu do Dino! Parker, coloque suas garras de Dino! Ah, por que isso não é feito para garras de Dino? Oh, eu sei! Posso entrar como um dinossauro! Steven, não! Ser um dinossauro dói bastante! Espere, estou lutando com esse cara. Eu não me importo com essa sua luta! Olhe pra ele! Cara, segura aí! É um dinossauro legal. Foi um acidente. Alexa, como está o tempo? 15 graus e ensolarado. Alexa, quanto tempo daqui para o Starbucks? 1 milhão de anos-luz! Desculpe, mas quando você chegar lá, terá cabelos brancos até a ponta dos pés e grandes unhas dos pés! Hi, hi, hi! Ah! Alexa, toque Anti-Hero de Taylor Swift. Beep! Sou eu! Oi! Eu sou o problema! Sou eu! Oi! Eu não sei a letra do resto da música, mas não se preocupe, porque sou eu! Alexa, diga que Steven é um goober! Quem você está chamando de goober? Quero dizer, eu não sei! Não acho que chamaria aquele cara de goober! Esse é um nome realmente fofo! Acho que devo mudar meu nome para Steven! Vamos lá, cara! Você não é divertido! Estou farto! Estou farto disso! Vou fazer uns nuggets de dinossauro! Lá, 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 lá! O duplo Dino Nugget! Eu ouvi grandes lendas sobre isso! A lenda diz que quem o comer ganhará poderes mágicos! Nesse caso, vem até o Steven, seu lindo! Murphys, você sabe o que fez? Você comeu meu nugget de Dino da Sorte! Você roubou meus poderes! Murphys, você se tornou o cachorro mais bonito que eu já vi! Voe, Murphys! Voe!
a sua vez. Vamos lá! É melhor eu ganhar! Ei! Olha lá, Parker! Epa! Ah! O que aconteceu? Onde está? Eu arrumei o seu quarto. Por quê? Estava muito bagunçado. Era arte! Era uma obra de arte! Era magnífico! Era tão bonito! Cadê meus dinossauros? Eu coloquei seus dinossauros em um saco plástico. Você colocou eles em um saco? Tá tudo bem. Calma. Estou hiperventilando. Acalme-se. Tá bom. Se você diz, amigo, vou me acalmar, porque não me importo. Seu Goober! Ei, Parker, aprendi um novo truque. Olha isso. Tá bom, tá bom. Tô acordado agora, tô acordado agora. Ok, vamos lá! Acertei em cheio! Nossa! Ei, Parker, adivinha? Eu pedi uma pizza pra mim e pra sua banda! Ah, o Caden é intolerante à lactose, então... O quê? O que isso significa? Ele não pode comer queijo ou qualquer coisa com leite. Então ele não pode comer a pizza. Oh, nossa, ele vai ficar bem? Ah, não é nada demais, sério. Parker, é uma tragédia, é uma emergência. Alô? Emergência? Steven! Steven, para! Pizza. Steven, ele não! É intolerante à lactose! Steven, me dá o telefone! Ah! E aí? O que você está comendo? É como um... Poderiam talvez ser os meus... Meus tipo 15 biscoitos desaparecidos que simplesmente sumiram do nada! Eu não comi seus biscoitos! Eu e ele! Vamos vazar daqui! Como você? Quem colocou a portinha do cachorro ali? Ei, Steven, aposto que você não consegue jogar essas pedras tão longe quanto eu. Sim, claro! Eu consigo! Ah, boa. Olha só isso. Puxa, 5 vezes! Aposto que você nunca conseguirá superar isso. Eu vou te mostrar agora! Uau, Parker! Você saltou 7 vezes! Biscoitos são os melhores! Não! Chega de biscoitos! É hora de dormir, e açúcar te deixa louco. Não quero lidar com isso hoje à noite. É hora de uma missão secreta de espionagem para pegar os biscoitos! Não! Missão bem sucedida! Minha impressora 3D está aqui! Como você... Sabe de uma coisa? Deixa pra lá. O que você vai fazer? Um dinossauro? Cara, você não pode imprimir um dinossauro em 3D. Claro que pode! Basta inserir o código para um dinossauro. Um dinossauro vivo, respirando. Aperte um monte de botões e...
Isso não é real. Isso é só... Aperte o botão! Inscreva-se! Aperte o botão e... Aqui vamos nós! Ok.